fazendo esta oração. Me ajuda na luta da vida, me dá força e proteção. Eu sei que esse dia vai ser difícil, por isso quero pedir paciência e amor na batalha e a vontade de servir. Protege o meu levantar, protege o meu deitar, me dá forças pra esse dia terminar. Protege o meu levantar, protege o meu deitar, me dá forças pra esse dia terminar. Me abraça, Senhor, me abraça.